Quando a gente vai na Fortaleza Antônia, nós vamos estar no pátio onde há 2000 anos atrás Jesus foi julgado e condenado, e daí ele também é flagelado e sai para a Gólgota. Passando no tanque também ou não? Hã? A gente vai passando no tanque também? Não, não tá no problema. Ele é pra cá? Gente, ali é esquerda. Tá vendo aqui? 50 metros pra falar, é o caixa de Bethesda. Nós estamos subindo aqui, na verdade, a partir mais ou menos dessa área, nós já estamos no que era a Fortaleza de Antônia. Ainda que a gente vai fazer do outro lado, no Monte Sião. Shalom, shalom, Lima. Brasil. Vamos para cá. No Brasil. São de pedra. Tudo isso é original da Fortaleza Antônia. Dá uma olhada aqui, meu povo. Isso é o que a gente viu ontem, quando nós visitamos a maquete. Ok? Vocês estão vendo aqui a entrada da Porta das Ovelhas, aqui o tanque de Bethesda, aqui está a Fortaleza Antônia, aqui está o templo, aqui está as portas distintas. Ali está as três, o Palácio de Herodes, as fortalezas que defendem. Vamos para lá, meu povo. Vamos entrar ali. E tem uma coisa que eu quero mostrar para vocês que é interessante. Você não sabe o que é esse jogo? Não, é uma espécie de jogo. Também a gente não pode dizer, não sei, não tem problema, é aceitável. Gente, vocês estão lembrados que faz um jogo chamado Jogo do Rei com Jesus? O jogo do Baquileus?
que dão para ele, botam ele uma capa escarlate, furam ele uma flor de espinho, batem nele. Isso era um jogo, cada vez que eles jogavam um dado e ia para um lugar, essa vez a gente dá uma pancada, essa vez você recebe isso, essa vez você recebe. Quando a gente encontra esse jogo, porque muita gente hoje em dia não existe nada mais chique do que dizer. É besteira, mas essas histórias ninguém acredita, o cara escreveu da cabeça dele, mas quando vem a arqueologia, no lugar onde Jesus, eu não tenho nenhuma prova que esse foi, mas quando você encontra no lugar a descrição exatamente, exatinha do jogo de Jesus, isso aí cria uma autenticidade muito importante, da mesma forma como em Massada, quando você encontra as pedras com os nomes, os caras fizeram sorteio para ver quem ia matar quem, também isso é assim, então o José Flávio inventou isso da cabeça dele, encontramos uma coisa que vem da uma autenticidade histórica. Esse é o lugar onde Jesus é julgado e também é o lugar onde ele vai ser condenado e flagelado. Você pode dizer que flagelação é bom ou ruim, gente, flagelação é a sorte, às vezes você pode dizer que a flagelação é a sorte de um condenado. Quem é condenado na cruz, ele podia passar até 2, 3 dias na cruz sem morrer. O romano, você não dá. Se vocês olham a cruz oriental, você vai ver que tem um banquinho. Os romanos colocavam um banquinho para o cara descansar, porque não queriam que o cara morresse rapidinho. Ele queria que esse cara passasse 3 dias e que todo mundo olhasse ele no sofrimento dele, na vergonha dele. Bom, já é. Bom, bonzinho, né? O judeu não podia, se Jesus não tivesse morrido antes de saírem 3 estrelas do céu, ele não poderia ser enterrado no dia de sábado. No dia de sábado. O sábado começa na sexta-feira de noite no judeu. Vocês já viram isso aqui? Se entrasse o sábado, e não existe maior vergonha do que deixar o corpo exposto ao sol. O morto tem que ser enterrado. Isso é parte do judaísmo. Os romanos, na segunda revolta contra os judeus, o que, é que eles fizeram? Eles colocavam os judeus nas cercas e proibiam os outros judeus de virem enterrar ele. Quem enterrar é dar honra. Para vocês terem ideia o que é enterrar em Israel, alguém aqui acompanha a notícia internacional? Pois bem, Israel, depois da guerra do Líbano, de 82 para cá, são 17 anos depois, nos encontramos na Síria e trouxemos para Israel, com a ajuda do governo russo, os restos mortais de um soldado chamado Baumel, que morreu na guerra na Primeira Guerra do Líbano. O pessoal do Hamas, em Gaza, ele tem o corpo de 2 soldados israelenses. E isso daí eles têm um grande valor, porque eles sabem que eles podem trocar isso por muita coisa. Não é que, vamos dizer, vão trocar 2 mortos por 10 mortos. E sabem que por esses 2 mortos, se tivesse 100 nomes, 200 nomes, Israel dava. O problema é quem são os nomes que eles vão dar. Mas então a questão de enterrar o morto, levar o morto à sepultura, em Israel é considerado algo muito importante. Meu sogro no Brasil, meu sogro.